Olá Maranhão, estamos na cidade de Rosário para levar até você imagens espetaculares com muita aventura. Essa galera aqui é da Radical Moto Show. Quem está organizando o evento é a Alvorada Motos da cidade de Rosário. E nós vamos levar para você essas imagens maravilhosas, em especial nesse Dia dos Pais, organizado por essa população da cidade de Rosário. Vamos lá, confira! Bad to the bone. I broke 1,000 hearts before I met you. I'll break 1,000 more, baby, before I am through. I wanna be yours, pretty baby, yours and yours alone. I'm here to tell you, honey, that I'm bad to the bone. Bad to the bone. Alvorada é um parceiro da gente há muito tempo. O público aqui está de parabéns, compareceu e ajudou bastante. Isso incentiva a gente a realizar cada vez mais as manobras. Praticam esse esporte no Brasil, né? É bom que incentiva outras mulheres também a começar a praticar. Okay. Muito obrigado e parabéns. Muito obrigada. Mais um grande evento de sucesso da Alvorada Motos, né? Esse é mais um grande evento, a Alvorada trouxe direto de São Paulo, uma das maiores equipes do Brasil, da América Latina, é o Grupo Radical Show. Mais uma vez a Alvorada trouxe novidades para a região, foi um show espetacular. Nós que somos da Alvorada, a gente só tem que agradecer a diretoria e o Ribamar, nosso gerente, por acreditar e trazer um evento desse porte para a nossa cidade. Aqui comigo, o senhor Ariston, que é diretor do Grupo Alvorada Motos, e vai falar pra gente de mais esse evento de sucesso, né? A Alvorada sempre inovando, sempre trazendo eventos de qualidade para a população em várias regiões do Maranhão, né? É muito bom a gente trazer um evento desse com toda a segurança, para mostrar para as pessoas que a moto, ela dirigindo com segurança, ela também faz show. Parabéns para você, que é o Dia dos Pais, e para todo o pessoal que nos acompanha nessa vida aí de venda moto, são parceiros nossos, não só como cliente, mas são parceiros da gente. Então a gente fica muito contente com todo o pessoal que nos procura e nós procuramos dar o maior conforto dentro das nossas lojas, levando peças, serviço, e não só pensando só em vender moto,
mas também dá uma segurança de produto de qualidade